mais. I think someone was like, you're on the right dial, was it you? E aí, galera? Oh, I just ignored it. Estamos aqui no... I tried to hit the... I killed you. Oh, aqui. Cameraman. Não, você... Nope. Sobe. Um 22. Essa arma aí é pequena. AK-47. Gabriel. 22, AR-15. Aí tem uma Savage. Savage. 700. Em 3. Hã? Onde que é essa? Operação especial. Sabia se... Como é que é? Um cara perguntou se ia ter live. Aí eu não sabia se ia ver. É. Tá aqui o Daniel. Pois. Sobreviveu. Fabiel, a gente tá no Gunplay. É onde a gente vem sempre aqui, né? Vou te mostrar uma parada. Ah, é, vocês vão gostar. Um esteiro. Tá bom? O GA aqui. O GA tá até cheiroso hoje. Quem é esse? O dono da bereta. Olha o dono da bereta, tá aqui. E aí? Tá financiando nossa munição. Tamo junto. Pau no cu da Taurus. Pau no cu da Taurus. E onde você tá fazendo o Valdo Live? Aonde? Na operação especial. Ah, cara. A operação especial é o site do. Ele está envolvido lá o Linton Batista também, né? Acho que sim. Aí, compartilha aí, galera. Não dá certo. Isso aqui é massa, cara. Muito bom, tio. Ó, nós estamos. Filmando os bastidores de uma live. Né, Carol? Eu tô numa página aqui de um amigo meu lá do Brasil, operações especiais. Aí tem bastante polícia, pessoal do exército. Dois. Exatamente em cima. I just saw it. Like an actual. Vamos ver se o Arthur tá. Moleque. Tá ficando bom, hein? Tem que sobreviver pra tomar 6 tiros, tá vivo? É. Aqui um Rossi. Makarovski. HK 5.7. 19.45. Aí estamos dando uns tirinhos aqui. Oi? Estamos dando uns tirinhos aqui. Ó, esse aqui é um plataforma R15 em 9mm. É, Josafá Carvalho, passou bem pertinho, né? Vê se o Daniel vai acertar ali. Muito bem. Acertou baixinho, né? É. Você acertou. Acertou pra baixo da bolinha vermelha. Olha aí, pra vocês verem. Manda a porrada, manda a porrada, tá assim, porrada pra cima. Yeah, absolutely. Looks like they made the spine a little bit darker. Yeah, that's what they did. Puxa. Caralho, velho. They should have come in. Tem que ser homem aí, porra. Vamos ver se foi cagado. Agora vai mostrar na live aí, se acertei. Ah, é? Vamos lá, vou mostrar aqui. Vamos ver se valeu a pena esses treinos lá. Caralho. Ó. Não. Não? Fala, JP! Tá, faz certo. Oh, caralho! Essa munição é no Brasil. Porra! Quem em general vai ter essa porra? Ninguém. Quanto dá isso aqui? 50 metros? Não,
10, 15, 10, 50 metros. Ali tá em metros agora, fizeram também? É, do lado, tá vendo? Ah, lá. Agora eles colocaram em metros ali também, ó. Pequena edição, bom. Não. 10, 15, 20, 30. Você viu o que escreveram na parede em metros agora? Ah, que bom. Eu não tinha visto ainda não. É PES. Hã? PES? É PES? É. Ah, tá, não, tá em pés. Foi mais 30, 25 pés. Quanto que é 25 pés, hein? Deve ter uns 5. Divide por 3. Hã? Divide por 3. 25 por 3. 7 metros por aí. Assim. Dá um pouco mais de tá? 5-7. Ó, oh, nosso amigo vai dar uns pipoquinhos ali com a 5-7. Onde é que eu vou tirar? Tirar no branco mesmo. A 5-7 no Brasil, só se for dono da boca. Ou se for nem coronel. Aqui nos Estados Unidos, qualquer um pode ter. Tá quase. Tá quase, quase, né? Aí, compartilha aí, galera. Voltou aqui. É. E aí, você deu? É o segundo agora. Vamos lá. Ah, aqui eu tenho um pouquinho também, ó. Vamos ver se o Daniel vai acertar. Olha lá. Ó, oh. Foi um. Depende do que. Não conseguiu. Porra, quantas armas de defesa, pessoal? Tem uma boa. Ô, Soares, aqui não tem Taurus, não. Tá louco? Travou. Peraí. Quadradinha. Aí, agora foi. Aí, é, o 7251. Essa aqui é boa. Porra? Ué, onde você mirou? No meio. Será que você acertou no mesmo buraco, bicho? Ah, difícil. Mais fácil ter ido pra fora. Cadê? Acertou? Não mostrou nada. Será que ele acertou no mesmo buraco? Ah, teria muito difícil fazer isso. Não, dá pra fazer. Nessa distância? É. Ah, bicho, não pode ser. Tá, muito não. Seria mais fácil ter errado tudo. Não, tem o Cadu. A essa distância é possível. Aí travou. Vai lá, André. Tem. É, quantos tiros você deu? Dois. Dá uns três. Direto pra ver. Se aparecer um aqui. Peraí, Daniel. Aí foi. Antes você acertou outro no mesmo. Não sei ainda agora. Então a arma consegue, bicho. Olha o AK. Ela quer ver o AK. O AK. AK dedinho. AK dedinho. Então, JP, a gente tá nessa indecisão aqui, velho. Se ele acertou no mesmo lugar, cara. Tem que jogar, jogar ele bem pra frente, né? Eu já mostrei ao Bruno, o Bruno Oliveto. Sua internet tá devagar aí. Essa porra tá travando. Já. Já, vamos tirar de AK. Olha que nós estamos dando uma bisoiada aqui no. Tamo. É que ele já carregou umas três vezes já. Algum fica meio. Ô, Alisson. Não, hoje não, cara.
GA tá mandando ver aqui no... no papelinho. Opa, só porque eu falei... Esse... Só isso? Foi só um fora. Bom, merda, mas o resto foi tudo mal. Tá bom, tá bom. Quer alguma coisa? Eu quero. A mesma. Qual que você tá tirando? Você? Segura aí.